O Grupo de Teatro Político Internacionalmente é um projeto cuja área temática é a cultura. Ele nasceu no Centro de Ciências Sociais Aplicadas e tem como foco trabalhar com temáticas sociais e políticas da sociedade brasileira contemporânea, cuja metodologia está de acordo com os propósitos sociais e artísticos embasados no método do Teatro do Oprimido de Augusto Boal. O projeto é coordenado pela professora doutora Mariana Bacarini, do Departamento de Relações Internacionais. E eu, Isabela Ketlin, sou a atual bolsista do teatro e aluna do sexto período do curso de Relações Internacionais. Contamos atualmente com 20 integrantes, e em razão das diversas atividades realizadas, felizmente o projeto conseguiu a entrada de mais pessoas, a maioria do curso de RI, mas também de cursos como Ciências Sociais e Psicologia. No ano de 2021, devido ao contexto da pandemia do Covid-19, o nosso projeto optou por um processo de renovação e de exploração de novas possibilidades. Adaptamos nossas atividades ao contexto de ensino remoto e isolamento social. Os nossos principais objetivos, então, para o ano de 2021 foram ter uma maior presença nos meios digitais e reformular nossos sketches para serem disponibilizados online, de modo que as problemáticas trabalhadas presencialmente pudessem atingir um público maior pelo poder de disseminação das redes sociais. Com foco em alcançar os objetivos, mantivemos nossas reuniões semanais para organizar as atividades. Disso, definimos nossas principais ferramentas de trabalho: o Instagram, o YouTube e o Google Meet. O Teatro Político Internacionalmente, nas redes sociais, elaborou postagens com exemplos de como a arte se relaciona com o político e de que maneira a metodologia do teatro do oprimido pode ser uma ferramenta de transformação social. Como meio de registro do trabalho já realizado pelo grupo, alguns dos esquetes produzidos e encenados foram adaptados, gravados e postados nas redes sociais do projeto. Um dos esquetes produzidos e adaptados, chamado Elevador da Fé, está participando da competição Plural Mais, realizada pela ONU, sobre liberdade religiosa, com divulgação de resultado previsto para dezembro. Neste segundo semestre, o projeto também está organizando uma série de eventos virtuais abertos à comunidade, com convidados de diversas localidades, inclusive docentes das artes cênicas da UFPB, para elucidar o poder transformador da arte como ferramenta educacional na emancipação política e social. Além disso, desenvolvemos parcerias com outros centros da universidade e com projetos de extensão do programa Conecta, através do NUB, o Núcleo Universitário de Bem-Estar, o que demandou a elaboração de oficinas realizadas de modo virtual pelo Google Meet, que interligassem a arte com fortalecimento da saúde mental e a adaptação de mais um sketch, Disfarces, apresentado no primeiro semestre deste ano em evento organizado pelo NUB com demais projetos de extensão, visando a promoção de bem-estar no cotidiano universitário. Tem sido um ano de muitos desafios devido ao contexto no qual nos encontramos e às dificuldades individuais que cada um tem passado. Adaptar um projeto artístico para os relatos virtuais é um desafio diário, uma vez que todas as nossas atividades acontecem através de uma tela. Manter todos motivados em desenvolver o projeto que quer transformar a realidade e entender de que forma poderíamos continuar tocando as pessoas foram as principais dificuldades impostas, mas fomos atrás de procurar saídas que permitissem o contato com o nosso público. Por isso, realizamos parcerias com demais centros e projetos e também aprendemos a utilizar as ferramentas virtuais, as quais podem alcançar um contingente de público maior, usando a arte como meio de questionamento e transformação social. Assim, apesar dos desafios impostos ao longo deste ano, conseguimos obter bons resultados. Primeiro, com as atividades que realizamos, tivemos maior engajamento nas redes sociais, alcançando um público maior. Ademais, eu, em conjunto com mais dois integrantes e a coordenadora do projeto, finalizamos a produção de um artigo baseado nas pesquisas realizadas sobre as temáticas tratadas internacionalmente e apresentamos no 12º Congresso Latino-Americano de Investigação para a Paz. A ampliação da nossa área de atuação e da nossa rede de contatos foi crucial para o momento delicado que estamos vivendo, uma vez que atuamos em conjunto para a promoção da saúde mental, além de ter sido estratégica para um futuro retorno das atividades presenciais, pois, desta forma, conseguiremos difundir ainda mais o teatro do oprimido como uma metodologia intermediadora de questões políticas e sociais sensíveis à sociedade, ressaltando a importância do projeto como uma ferramenta que busca desenvolver o pensamento crítico em relação às formas de opressão presentes na sociedade e contribuir para o exercício da cidadania e da mudança por uma sociedade menos opressora. No mais, é isto. Nos sigam nas redes sociais e obrigada pela atenção.